Estamos vendendo tudo aqui, ó. Três tabletezinho, ó. Tá baratinho. $4, $4. Tem iPhone, tem dinheiro, tem dólar. Tá vendendo tudo hoje, hein? Promoção. Leva tudo e vai preso. Vambora. Que merda que eu fiz, aí. Não, esse aqui não vai ser a entrada, não, mano. Esse aí foi muito feio, na moral, velho. Começando mais um vídeo com vocês. Já deixa aquele like, inscreve no canal, ativa o sininho. É o seguinte, mano. Hoje a gente vai fazer uma reciclagem. Esses trouxas não tá nem sabendo o que a gente vai fazer hoje, ó. Eles ficam olhando, fica um idiota olhando pro outro e não sabe ainda a parada. Fica olhando, ó. Bando de trouxa, ó. Vou ficar aqui, vou entrar no carro, vou falar nada. Eles ficam olhando, rodeando. Tem um L. Cuidado. L. Cuidado. Que é isso aí, pô? Tá com medo, caralho? Já ia pegar o carro e ia fugir, você viu isso? O cara ia pegar o carro e ia fugir, velho. Que bicho palhaço, mano. Que isso? Aí, entrou, eu falei, olha o L, entrou no carro e ia vazar já, velho. É o seguinte, andei olhando e vi. Ixi, que porra é essa? Acabou o remédio. Que isso, mano. Meu Deus do céu. Acabei verificando vocês durante a semana aí e vi que vocês não são bons de tiro, entendeu? Acho que vocês estão meio enferrujados. A gente vai dar uma passadinha na bancada ali de tiro. Vamos dar uns tiros com fuzil e pistola, só pra checar com a pontaria em dia. Vou ensinar vocês como é que atira, tranquilo? Como é que acerta um alvo, movimento. Senhor, aparentemente vocês perderam esse dom aí, que a gente não atira todo dia também, né? Entendeu? Exatamente. Então vamos lá, campeão. Vamos dar uma aquecida nos dedos antes da gente começar a fazer as paradas. Bora aí, vambora. Eu sou mais ruim no tiro, falando que os caras é uma bosta. Que mano. Isso, pô? Vambora. Tá dançando a dor, hein? É por risca a faca, Gaúcho? Você sabe onde que é, ô Gaúcho? Qual das duas é o Nejo? Ah, vamos essa aqui de baixo mesmo. Da praça. Exato. E a piada de dia? Rapaz, eu contei ontem, você desprezar na piada. Oxi. Você ouviu alguma piada ontem? Eu não ouvi piada, não, hein? Não ri, eu também. Plantinha lá, pô. Ah, da planta, aquilo lá nem foi piada, foi um conto, velho. Pô, mas lá nem foi ontem, pô. Foi antes de ontem. Foi antes de ontem, o cara tá indo, né? Meu Deus, vambora. Ah, eu tô perdido, tá ligado? Então, a pior coisa é ter um P1 perdido, velho. Senão vai perder nós também. Mano, não sabe nem passar nas faixas corretas. É, o barbudo puxou o volante. Vambora, hein. Eita, deu um tiro lá dentro já? Tá. É, já tem gente treinando aí. O cara fitão lá de moto lá de baixo lá, cuidado. Que é o rádio que o pessoal deixa aí pra animal, ó. Tô com a arma carregada, tudo certinho? Exatamente. Tô carregado daqui. Certo. Entendi. Quem é que vai ser o primeiro? Vai deixar o cara fazer piadinha assim? Quem vai ser o primeiro aí no tiro? Então, normalmente é o Gaúcho, né? Gaúcho? Vai lá, posiciona ali no meio ali, Gaúcho. Ô Gaúcho, que é isso aí, pô? Oxi! Que isso, velho? Vai lá, cara, pra dar tiro pra dançarão, cara. Não tô entendendo mais nada aqui, não, velho. A arma tá travada, pô. Tá alongando isso, aí, velho. Isso, a dança da gaivota, pô. Tem que aquecer, né? Tem que tá aquecendo. É, mano. Tá com o braço gessado? Tô não, pô. Meu Deus do céu, pô. Chamou um palhaço aqui, mano. Cadê? Posiciona aqui, caralho. Quem que é que vai? É o Gaúcho, mano. Ele tá ali dançando igual louco, velho. O quê? No nada ali? Calma, mano. Fica a posição aí. Você não tem que ficar parado assim, igual um doido, mano. Ponta a arma. É isso aí. Agora é o seguinte. Ó, vou dar um tiro. Você vai ver onde que o tiro vai bater, ó. Fica olhando, hein. Exatamente. Você tem 10 chances e 10 tiros pra acertar os 10 blocos. Um cada bloco. Vai, começar, vai. Vai. Tá pegando só de raspa. Ixi. Boa, tá bom. Vai lá, ô careca. Você agora, vai a mesma coisa. Mostra pra ele lá como é que é. Vai lá, vamos mostrar pra ele. Vamos mostrar. Agora vai lá. Minha mãe do céu, esses caras ruins de tiro, velho. Que isso? Qual que é o gatilho aqui? Aí tá de sacanagem, né? Ó a trava aí, pô. Minha mãe, só acertou dois até agora. Minha, tá bom. Abaixa essa arma aí que é perigo. Vai lá, barbudo. Que tô vendo que a reciclagem é muito necessária aqui. Minha mãe do céu, velho, ó. Os caras só batem de raspão, mano. Minha mãe do céu, velho. Que isso? Meu Deus. Cara, essa é a coisa aí. Tá bom, respeito muito tiro. Pai, rapaz. Acertei tudo. Ah, acertou sim. Todo mundo acertou, viu isso. Vai, doutor. Ah, ó, eu vou ensinar vocês como é que atira. Você tem que ter precisão com a arma, ó. Tem que segurar firme. Acho que vocês esqueceram isso há 10 anos atrás, quando vocês fizeram a reciclagem. Tem que destravar a arma, Exatamente. Calma, não tô atirando. Tô falando pra vocês, ó.
Deixa bem firme e começa a dar tiro. Ó, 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 sequência, ó, sequência, ó, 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 sequência, ó. Viu? Pô, mas sem erro. Você acertou um sim, outro não, pô. É, tá louco, eu acertei todos os tiros, caralho. Acertou nada. Eu acertei todos os tiros. Não tem quem tá balanceando aí, velho. Ah, aí não, aí vocês estão mentindo aí, mas tá de boa. Acertou um sim ou não, pô. Não, agora é com o rifle, vai. A mesma coisa com o rifle, vai. Pode ir lá, Gaúcho. Vai lá, Gaúcho. O cara veio com a arminha colorida, pô. Tá bom, tá bom, tá bom, tá bom. É, vai lá, careca, vai lá, careca. E aí, só vamos fazer isso aqui rapidinho, velho. A gente tá muito ruim de tiro. Que isso? Que isso, pô, tá de 12? Caralho, fica mais fácil, né, de 12, né? Não tem nem como errar. Pô, a 12 vai com... 50 balas. Baixa isso aí, tá? 12. Vai lá, barbudo. Vai lá, barbudo. Mandou bem no fuzil aí, ô, careca. Então, eu vou ficar olhando aqui, porque eu não quero tomar tiro desses caras, não. Boa, boa, boa. Boa, acertou só um até agora, vai, garoto! Minha mãe do céu, velho. Tá bom. Boa, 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 boa. Fez correto, boa, fez correto. Tá excelente, excelente, excelente. Minha mãe, mano. Olha esse monte de equipamento que tem nessa arma, velho. E só dá pra tirar de primeira pessoa, guys. Ó, o rifle é uma arma que dá muito coice. Então você tem que deixar a mão bem firme, a mão esquerda, e encostar bastante no ombro a arma, entendeu? Pra quando dá o coice, seu ombro conseguir resistir ao tiro. Agora aqui, ó. Ó. Vou dar um tiro de cada vez e vou dar uma rajada também na volta, ó. Ó. Boa. Chegou a ver? Ó, ó. A rajada, ó. Excelente. Vou dar o spray transfer aí, ó. Pronto. Excelente. Nessa rajada aí, o senhor matou o bandido e a vítima também. Ah, exatamente. Não, eu tô mostrando pra vocês ali que dá pra dar uma rajada. Tá tranquilo. Ô, doutor, se eu for pra apoiar no ombro, né? No caso aqui, o meu ombro que eu tenho osteoporose é podre. Não, se você nem usar uma 12, né? Tirar, não, eu vou arrancar. Mas você tá com a arma errada, pô. Se você não tá com um ombro bom, a 12 é que pior não, que mas tem, é pô. Que o ombro não tá bom, é porque já tá no final da. Entendeu? É, então esse caso aí, daqui a pouco você vai ter que se aposentar, né? Vambora, guys, vambora. Caralho, que esse cara ruim de tiro, velho. Minha mãe do céu, só dedo nervoso, velho. Já volto com vocês aqui, vamos ver o que a gente vai fazer agora. Calma aí, mano. Vai passar dentro do desmanche. Dentro do desmanche, hein. Se tiver gente ali, a gente vai ter que atacar aquela enquadrada, hein. Tá vendo algum carro? Aparentemente não. Ah, vai devagar, vai devagar, vai devagar. Tem um carro lá no fundo, hein, não? Já foi depenar. Opa, dá pra... rápido, rápido, rápido. Rápido, P1, bação do caralho, tem muito cara ali. Você viu, né? Você viu um monte de gente. Vai, P1, caralho! Nossa senhora, será que tá tendo desmanche? Forrado de gente. Tá cheio de gente lá dentro, cheio de gente, velho. Ô, barbudo, pede QRM, pede QRM. Vê se os caras tão... Calma aí, pô, que você tá fugindo, pô. Calma aí, P1. Eu vou fazer. A gente tem que ter visão, caralho. Meu Deus, volta. Ah, vai lá de cima, vai, vai, vai. Vai lá de cima. Aê, aê, aê. Mano, tá cheio de coisa. Tem um carrão lá, velho. Não deu pra pegar a placa, né? Que pegou, pô, quantas unidades em serviço aí? Vou precisar de um QRR aqui pra uma operação de invasão aqui dentro do desmanche. Positivo? Tá cheio lá, velho. Meu Deus, tinha muita gente, os caras tudo de preto. Que apecou, pô. Para aí, para. Vou subir na viatura, hein. Cadê a viatura? Mano, eles não viram, tá ligado? Aí. Eles não viram, guys. Eles não me viram. E eu acho que... Ah, lá. Tem moto lá, hein. Tá saindo de moto. Saiu de moto por trás. Tá saindo de moto por trás. Ó, vai sair de moto um por trás ali. Já foi em direção à praça. Ele tava com a roupa toda de barro lá e uma motozona. Não. É roupa de barro. Aquela branco bege lá. Os caras falaram que é do farol. A moto era roxa, né? Não, a moto era uma robozão. Era robozão. É uma roxa, né? É, não deu pra reparar, mas era uma 1200 aquela robozão. Caralho, mano. Foi no supapo ali, velho. Pô, de boa. Nada? Ninguém respondeu? Ainda não. Eu acho que tá tendo alguma operação, alguma favela, velho. Alguma VTR disponível aí? Tá tendo operação, tá tendo operação. É, vai ser difícil, hein? Caralho, velho. Entra aí, não entra aí. Uau, vai, volta. Caralho, P1, volta, demônio. Mas aqui, vou descer, pô. Mano, é pra você voltar, né, caralho? Volta pela ponte. Boa. Nossa, você pode virar, tá? Não precisa ficar de ré eternamente, não, velho. Eu tô com medo de cair da ponte já, velho. Caralho. Olha lá, saiu de novo, você viu? Vai reta aí, isso. Vira à esquerda.
Isso, vira esquerda, vai retão agora, você vai descer na direita, entendeu? Lá na frente, até direitinho pra você descer. Se a gente vê aquela... Eu acho que era uma moto Harley Davidson, hein? E vê aqui, já vai abordar. Calma aí, vai devagar. Direita, direita, deixa eu ver se foi na praça. Caralho, ele sempre passa por um lugar que tem nada a ver, mano. Eita, opa, porra. Tá, porra. Acho que é na praça vindo droga, deixa ali, mano. Boa. Calma, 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 os caras estão querendo falar alguma coisa, para, para. É, vai ser aquela... Calma, calma, vai ter alguém falar alguma coisa. Se vem alguém perguntar de emprego aqui, vai tomar sacode, velho. Ah, uma bala toma. Não vamos perguntar, não. Mano, cadê aquela... Na... Passar na DP da Civil ali pra ver se tem alguém. Vê se tem alguém lá, vê se tem alguém lá, vamos lá. Caralho, mas ele estava fazendo alguma coisinha, ele está ligado, né? É, sei. Agora a gente tem que adivinhar o quê? Ó, cheio de carro aqui. Era um carro amarelo que tava ali, né? Não, não, era um Mustang, porra. Era um Mustang preto amarelado, parece, né? Meio que ia mistura com preto e amarelo. Ninguém responde no rádio aí, o Barbosa? Ninguém. Dá uma passadinha na Grove. Só pra ver se acha esse carro por lá. Mano, a gente vai ter que fechar aquele lugar ali logo, velho. A gente tá precisando do escrivão, só que ele nunca aparece, velho. Pra gente perder um mandato, a gente vai invadir uns lugares aí, muito doido, mano. Precisa de mandado. Não, não, vai. Isso lá, é a mesma vai. Que tá ali próximo. Vai em frente à mecânica, só pra gente ver aquele carro de novo, aquele Mustang. Pra coisa, a gente vai lá no norte ver o que tá acontecendo. Positivo. Caralho, mano. A gente tá tentando ajuda aqui, cara, pra poder entrar lá. Joalheria fechada, exatamente, velho. Ó, oh, alvejada, olha como é que escreve alvejada. Fechada com X é tipo, tá ligado, mano? Alvejado é. Com H, aí sim. Exato, cara, é tecnologia avançada, nova aí, ó. É, pô, é porque na verdade, a gente aqui não foi pra escola, né, então a gente não sabe. Exatamente. Ó, guys, se não tiver aqui o Mustang, a gente não vai poder entrar lá sozinho, velho. Mas a gente vai fechar aquilo lá, hein, mano, já tá certo já, velho. É, né? A gente vai fechar aquela porcaria lá, velho. Devagarzinho aqui, eu quero ver se o moçangão tá por aqui. Se ele tiver, moleque. Pode ir embora. Ah, aí você quebra nós, pô. Meu Deus, mano. Caralho, pelo menos isso aqui é. Não é estrada, não, isso aqui é trilha de trem, mano. A não ser que isso aqui é um trem, você tá achando que é um trem? É, parece. Ih, mano do céu, na mão dele parece um trem esse troço, mano. Só bate. Vai pro norte lá, vamos lá ver o que tá acontecendo lá. Não tem ninguém aqui ainda mais não, hein, mano. Sabe que custa esses policial, cara? É, também acho que... Será que pegaram os policial aqui pra cá, será? Ó, tem um carro preto lá no meio, lá. Tá, um carro preto lá, mas não vejo nenhum carro policial. Ó, a moto saiu lá na frente. Vai reto, vai reto, vai. Vamos dar uma olhada que moto é aquela lá. Vai que é a que a gente tá querendo. Vai sair na frente. Calma, devagar. Ela tá aqui na direita, aí ele sai nele, viu, viu? Duas motos, vai devagar. Vamos ver o que elas vão fazer, vai, senta o pé agora. Ó, elas estão sentando o pé, você tá vendo, né? Ó. Vai. Estão fugindo. Pode ligar. Se eles ouvirem agora, eles vão parar, vamos ver, ó. Minha mãe do céu. Tem ninguém atrás de nós, pode ir. Acho que vão dar um quebra, quer ver? Se liga. Ah, não. Aí, encosta aí, tio. Calma, encosta aí. Atrás da cabeça. Mão na cabeça. Fica com a mão na cabeça aí, mete o louco não. Vai no outro. Cadê o outro? Tá vindo aqui, calma. Cadê? Vai botar a mão na cabeça também, calma. Pode. Aí, eu vou desembarcar aqui, calma aí. Pode desembarcar. Eu vou no outro ali. Fica nesse aqui. Positivo. Mão na cabeça. Tá com alguma coisa de errado aí? Não, senhor. Continua com a mão na cabeça. Tranquilo. Essa moto aqui é sua? Não, é dele ali, emprestou que a minha tava quebrada. Ué, e aquela moto que tá com ele de quem? É dele também. Ah. E que tá com o capacete? Cadê o capacete? Então, eu tenho que colocar. É que esse chapéu que eu uso, ele é meio, tá ligado? Não deixa eu. Seu amigo capacete. Lá foi algemado. Eu creio que ele não tá limpo não, tá entendendo? Estranho. Você sabe que se ele tá com alguma coisa? Não, ele me disse que tava limpo, tá ligado? Te disse que tava limpo? Porte ilegal de arma. Ah, acabei de receber no rádio aqui que tava com porte ilegal de arma, como é que fica? Arma? Exatamente, você ia meter o louco aí na rua? Roubar? Eu não. Você ia não? Você não sabe que ele tá armado não? Não, a gente já... Qual que é o seu nome? O indivíduo aqui tá com uma AK-47. AK-47? Positivo. Nossa, vamos levar. Levar os dois. Nossa, AK-47. Faz o seguinte, bota os dois na viatura
aqui e os dois aí. Os dois Steve vai levando aí as motos. Exatamente, já, vem, já acelera isso aqui. Aí, mano. Não, vem, não troca vem, ideia, vem, não. Vem, já vem, joga vem. Na viatura na. Vem, na irmão, tá surdo? Vem, carai! Vamos com cada moto aí. Ali na viatura ali, ó. Encosta na viatura ali. Pode botar ele aí. Opa, desculpa. No outro lado. Vai lá, barbuda. Você leva a moto também? Você e o outro lá, careca? Aham. Deixa eu tirar o celular e o rádio desses dois aqui. Não, é impossível, porra. Como é que eles vão falar, caralho? Tá algemado. Bora. Passou o cinto neles aí, ô. Passa o cinto aí, pô. Passa o cinto aí. Passei o cinto aqui. Pra segurança deles. Bora. Nossa, olha só. Pegou um cara com a AK-47, velho. Que a gente tava querendo. Então, palhação, onde tá a AK-47 andando por aí? Eu não tô de AK-47. Você tava sim. Eu tava? Sim. O mesmo tava de AK-47? Foi o que o Barbudo informou. Barbudo, é isso mesmo? AK-47? Segundo informe, sim. É, você tava com AK-47. Rapaz, tá tão largo assim, velho. Você não sabe que você tá com AK aí, né, atrás? Então, seu delegado. Falar pra papagaio fala, quero mostrar. Ah, lógico, pô. É porque tava escondido num lugar que você nem sabia, né, pô. Então, é, pô, deve estar muito largo lá, a gente dá uma olhada, tá, pô, tá fica de boa. Opa, que largo, AK-47, você não saber que tá com você, eu não sei o que pode ser mais, pô. Uma arma maior do que aquela não existe. Então, vai saber o que tem lá dentro ainda, né? Exatamente, vambora, lá a gente vai dar uma olhada nisso. É, vai ter que fazer uma revista melhor aí, porque se achar. Exatamente, lá tem uns caras com dedo grande lá, então pode ficar de boa. Qual que é o seu nome? Qual que é o seu de amarelo? Meu nome é Raoni Ricardo. Raoni o quê? Ricardo. Raoni Ricardo. E o rapaz aí, qual é o seu nome? Felipe. Felipe o quê? Bonelo. De boa, deixa eu dar uma olhada se vocês estão sendo procurados. É, lá em cima lá a gente vai te dar água, vai ficar de boa. Pode ser na de baixo. Eu acho que pelo meu nome você vai. A de baixo, né? Que meu nome é meio chato de escrever. É, vamos lá de baixo. AK-47, irmão. Rapaz, você vai ter que dar os papos onde você tirou essa cara, hein? Então, senão, rapaz, mesmo você sendo preso, vai ficar em cima de você até você entregar, entendeu? Ah, tá bom. Não tem problema. Ah, fica tranquilo. Então você já tá confirmando que você tava, né? Não, vocês falaram que vocês vão ficar em cima de mim até eu entregar. Ah, lá, eu falei que não tem problema, porque eu não tenho nada disso. Exato. Mas vamos ver ali. Vamos lá. Cara, chegou um monte de policial ali agora, velho. A gente tá procurando policial, agora achou um monte, tá ligado? Vou ver esse cara com a AK-47, não tô acreditando até agora. Pode desembarcar, hein? Correto. O motorista tá bom esse aqui do 6, viu? É, o cara é treinado, né, velho? É, gente, o piloto da Civil é top, né? É. Tira os dois aí, tira os dois aí. Vou abrir a porta, pra você. Ô, careca, ô, barbudo. Cadê o barbudo? Olha quem tá aqui, senão, meu amigo. Tava com AK-47 mesmo? AK-47 de amarelo. Tá. Esse aqui foi preso por quê, meu delegado? É, então, ele eu acho que ele é um pouquinho largo. Ele tava com AK-47 e não sabe. Maravilha, delegado. Você não sabe o que aconteceu, delegado. O que aconteceu? O que aconteceu? Eu nem te conto. Esse aqui, ó, nós fizemos uma operação lá na favela da Ponte ainda há pouco. Sim. Entendeu? Prendemos o ex-juiz da cidade. Esse rapaz aqui, ó, ele se identificou como o ex-promotor. Ele pegou no meio da troca de tiro, ele tentou fugir pelo mar, mas ele tava sem nada, então liberamos ele, né? Não pode prender o bonitinho, sim, porque ele tá sem nada. Mas aí, curiosamente, ele sempre tá no local errado, na hora errada. Rapaz, entendeu? Eu tava conversando com ele ali, rapaz, você deve ser um pouquinho largo pra eu não saber que tá com a AK, né, velho? Mas eu não sei, então. Cadê essa AK aí? Que até agora... Cadê? Tira lá, barbudo, tira lá dele lá, vai lá. Cadê essa cara? Você tava com um dedo grande aí, provavelmente você sentiu essa cara de jeito diferente aí, eu não sei não. Sim, sim. E esse rapaz tava junto com ele aí, a gente trouxe também, vai aqui, né? Maravilha. Tô com uma ideia com o senhor. Tava junto com a moto, junto com a do outro. É que o senhor tinha comentado comigo, sim, que tava querendo fazer uma operação lá naquela outra favela, certo? É, na favela da PL ali. Então, a gente tava, nós fizemos a operação mais cedo, ainda há pouco, na real. E só prendemos um indivíduo. Nós recebemos uma informação boa de que ia ter uma reunião do crime e tal. Acabou. Mas que lá era... na PL? Não, lá na favela da Ponte. Ah, lá, a gente já passou lá agora, pô. Então, tá, acabou que era alarme falso e tal. Prendemos um rapaz aqui que ele tentou trocar tiro com a polícia e tal. Aí iríamos fazer uma. Pegou a AK dele?
Vou aprender aqui. Oba! Delegado, aquele. Aquele amarelo que tava com AK? É, ele mesmo. Ele tava com AK. Delegado, não foi ele que tava lá no, naquela com o outro junto lá na favela? Isso, ele mesmo. Ih, amor do céu, olha como é que do nada a gente ajuda os caras. Pois é. Aí, ô delegado, eu tava reunindo aqui um contingente pra fazer uma operação lá na PL. Agora? Você quer fazer agora? É, eu tava aguardando só os senhores pra ver se... Vambora, a gente tava querendo ir lá mesmo. Tranquilo. É, a gente também tá até procurando vocês, porque a gente deu uma passada naquele desmanche que a gente já achou ali. Ah, tá. Tinha uma galera lá dentro, cara, uma galera. Só que a gente não pôde entrar lá porque tava só nós quatro ali. As barcas estavam todo lugar com você lá, acho que lá pra cima, né? Ô, delegado, agora a DP aqui de cima tá bem movimentada. Eu fiz um recrutamento aí, eu reuni bastante, recrutei bastante gente. Tá tendo gente aí o dia todo, tá ligado? O dia todo que se eu precisar vai ter... Opa, tiro! Vai esse tiro! Vai ver que a gente passou, mano. Vamos. Fuzil, hein? Cadê os tiro? Cuidado. Esse tiro aí, caralho! Que tiro é esse? Evaporou. Sumiu. Caiu aqui. Maravilha, a moto aí, ó. Vamos ver se tem a moto. Oxi. O que aconteceu aí? Alguém na escuta? Cara, deram uns tiros aqui, chegou aqui e só tá um careca todo assustado ali, cara, não fala nada. Cara, puxou a arma pra gente aqui. O cara puxou a arma? Boa. Puxou. Foi abatido. Tá. Mandei dar uma olhada aí. Vamos dar uma olhada aqui dentro. Nossa, ele pipocou meu, fi. Eu não sei o que tá acontecendo aí, não. E aí, irmão? Tranquilo? E aí, o cara deu uma cutucada aí e achou a cara, né, mesmo, né? Meu Deus. E aí, fala nada não, pô? Como que você conseguiu guardar isso aí, fi? Meu amigo. Ah, tava comigo lá, o senhor não encontrou? Minha mãe. Tava com você o tempo todo, a cara? Tava. Não, tava não. Ah, que isso, pô. Me acompanha o menino aqui. Rapaz, depois você tem que ir no hospital pra ver se tá tudo bem aí atrás, velho. Segunda. Parada, mano. Dá um papo pra nós aí. De onde vem essa cara aí, porra? Da quê? Onde que vem essa cara? Não sei. Ah, você não sacaram na sua mão? Eu não peguei a AK-47. Como que você não pegou? Você tá com você? Ah, eu não sei o que aconteceu. Ah, apareceu uma arma do nada na sua mão. Então, eu não sei o que aconteceu, mas eu não tava de AK-47. Eu saí, inclusive, pra andar de moto só. Ah, e com AK-47. Então, deu ruim, né, velho? Deu ruim, pô. Não faz sentido. Olha, você achou só que guardou a AK-47, mas tá tão largo que não pá. Não pode. Eu não posso fazer nada com a AK-47 fora da comunidade. Que então é só dentro da comunidade você pode ficar com a AK-47 na mão? Felipe, não. Você acabou de falar isso, pô. Eu tô dizendo. Você não, ele falou isso aqui não, pensa? Ele falou, ó, eu não posso sair da favela com a AK-47. Eu sei, só lá dentro. Sim, então, por que eu ia sair com ela? É, você acabou de falar, então, é sua. Então, não interessa, é sua. Não, eu não disse isso. Como que não? Você falou que não pode sair de lá de dentro com a AK. Agora você tá com a AK, pô. É diferente. Ah, é diferente, tá bom, então. Meu, a gente vai ser preso, vamos lá. Ué, mas o que... Ah, não sei. Você não sabe, né? Sabe sim, mano. Você não sabe, né, velho? Você sabe que você fez merda pra caralho, né, velho? Você tá pensando agora, né? Você comprou lá na favela da ponte onde você diz que é morador, entendeu? Ele saiu de lá mesmo, ele saiu de lá. Ele saiu da favela da ponte, a gente seguiu eles e... A favelinha da ponte lá, tá roupinha da Colômbia. A gente viu até um carro preto lá na favela. Sim, o carro já tava lá. Sim, eles saíram de lá, pá. Obrigado. Pode crer, aí, então, como você já tá sabendo disso aí tudo, você resolve com ele aí, depois. Uhum. Vamos lá falar a parada lá que você quer falar. É, vai ser na PL, tá bom? Positivo. Aí, chegou mais uma equipe pra apoiar, delegado. Chegou mais uma equipe pra apoiar. Então, vambora. Vai ser na... A PL tem duas entradas. A PL tem três, se não me engano, né? É, tem escadinha. É PL, já tá agora. Isso aqui era só pra não fazer informação, então, eu passei que era ponte. Sim, a gente vai... Tem não, três não. Entradas, mas o certo é quatro, porque é bom alguém ir por cima, na direitinha ali por cima, eu e quebrar que... na direção do supermercado, entendeu? Eu acho que passa por cima na direitinha ali, meio perto da barragemzinha. Eu acho que a águia não era, porque o águia... Vai águia na escuta? Contar, vai não? Positivo. Teve uma alteração aqui, vai ser na favela da PL, viu? Positivo. Vambora, antes que dê mesmo, dê ruim. Vamos só esperar eles pegarem o colete ali. Delegado, quais serão as equipes? Eu não entendi muito bem. Então, a nossa equipe pode ir na parte de cima. A que eu falei, que vai, em vez de ser nas entradas, vai passar um pouquinho da primeira entrada e vai tentar ir em direção ao supermercado, direto na direção do supermercado, quebrar as vielinhas. Entendi. E aí vai vir uma pela frente, outra lá pelo fundo e uma pela escada. Então, pode dividir certinho. A equipe aqui da civil, de baixo aqui,
vai por baixo, então. Correto. Então a... Qual a outra equipe? A Thor pode ir pela frente, normal, né? Sim, sim. É, tem... Eu acho bom deixar... Não sei se seria bom botar duas pelo fundo, não sei. Guys, vamos dar um corte aqui, agora vão direto pra invadir o local lá, mano. Vambora, vambora, guys, vambora, vambora, hein. É agora, hein, tio. Tá, desliga a sirene. Cepol 01. Vambora, nossa, a gente vai entrar na favela lá dos caras lá, velho. Aquela casa bomba lá, velho. A gente vai entrar ali pelo mercadinho? Tá bom. A gente vai entrar pela parte de cima, lá. Pode parar de boca, eu te falo. Positivo. Mas primeiro não vamos entrar assim direto não, tem que ter o Águia. Positivo, positivo. O Águia já tá perto do local lá? Positivo. Dá uma sobrevoada, ver se você tá enxergando. Vambora, vambora, mano. Nossa. Quando a gente estiver na rua embaixo ali, a gente para e espera o Águia passar pra gente pra ter um visual melhor, positivo? Vou parar aqui vermelho. Mesmo, aqui mesmo. Pode parar aqui todo mundo. Tem dois meliantes na casa bomba. Correto. Não dá pra esperar. Saveiro vermelho. Os caras vão meter o pé de lá. Pode fechar que eles vão tentar com ele. Tá no mercadinho. Tem um na casa bomba e no mercadinho. Não, drone pra que você tem aí? Não tem tempo. Vambora, vambora. Então vamos agora, já que ele tá lá no local já. Pode entrar. Tenta abordar, e se não der, é bala. Tá na porta do mercadinho. Pode, vai dois por baixo. Terceira só. Vai reto, o seu é de cima, tá? Eu só tenho o visual dele, tá? Pode ir reto, pode ir reto. Tá bem no meio da favela. Vai. Ao lado de uma saveira. Direito. Esquerda. Tá corrigindo o posicionamento aqui. Só um momento, por gentileza. Vai, pode ir. Eles vão entrar aqui embaixo. Só tem esse. Você vai reto, tá? No visual, só ele. Vai reto. Positivo. Vai devagar. Nossa, ele vai entrar aqui, é. A outra é atrás aí, você tem que entrar, hein. Para aí. Aqui eles já viram a gente. Vai, é aqui. Para. É aqui, se aqui, aqui mesmo. Já... Pode entrar, hein. Vambora. E viu, já tá incursionando por trás também. Vai. Positivo. Ele ainda tá parado lá do lado. Guys, aqui é formação, eu sou o terceiro e o outro é o quarto. Eles têm que tomar conta das minhas costas e eu fico no meio, que é o que eles fazem. Moto dentro da barra. Vem junto, que eu vim ficar sozinho não. Esquerda dos senhores aí, ó, que tá na padaria. Esquerdinha. Positivo. Tem. Puxa, aqui pelo está perto do capim. Delegado. A gente tá na frente, calma. Estamos subindo pela estrada. Mão na cabeça. Mete louco não. Mão na cabeça. Fica tranquilo. Cadê esse tem mais? Só te faz a conta. Onde tá o outro? É dois, cadê o outro? Tu tava na casa bomba, lá dentro. Tá, deve tá aqui dentro, hein. Cautela. Calma. Em cima da favela aqui, alguém? No prédio? Tô na quadra. Tá limpo, tá limpo. Tô na mecânica aqui. Ninguém nos telhados. Tá, ele tá na casa bomba aqui, fica olhando. Olha por trás da casa bomba. Ninguém lá. Ele pode ter pulado? Nossa senhora, velho. Cautela que estamos chegando no ônibus aqui, cautela, somos nós. Mecânica tem uma moto parada aqui dentro. Anil. Visual dessa bomba aqui. Eu vou entrar aqui no bequinho aqui. Pode entrar, delegado. Vem comigo, vem comigo. Moto escondida aqui, ó. Moto escondida aqui, ó. Cautela que vamos adentrar a casa bomba. Tá new. Baixo tá new também. É new? New. Tudo new? Aqui a casa tá new. Olha só a casa bomba aqui, hein, guys, ó. Por trás da quadra aqui. Droga. Tava pesando aqui o cara, provavelmente tá querendo vender ali. Olha, tava pesando ali o material ali, ó. Esse que vocês abordaram, o outro tava dentro da casa bomba, ao lado do mini mercado. Cara, então esse cara tá aqui na região, velho. Cuidado, hein. Ele deve ter entrado pra dentro de alguma casa aí. Fica olhando, hein. Vamos checar casa por casa que tá aqui na redondeza aqui dessa barraca aqui. Por trás, deve ser por trás. Pela frente ele não tava, impossível. Algum Steve aí passa por atrás da casa bomba aqui, com gentileza. Não tá aqui, tô não chegando tá aqui. Aí. Cadê a equipe? Vem comigo. Cadê a minha equipe? Vem comigo aqui. Ô Vaz, me acompanha aqui. Tô na escadaria. Chega aqui. Vem cá. Passa o olho aí. Alguém? Eu tenho que ficar com ele aí, pode ficar com ele. Tô no meio aqui, Vaz, vem cá. Uhum. Ah, aqui tá o visual na quadra, por gentileza. Vou passar aqui por trás aqui, chega aqui. Fica na frente, fica na frente, sou o terceiro cara, vai. Cuidado os mata, hein. Checa aí, chefe.
Vai avançando, vai. Eu tô tentando fazer a mesma formação que eles fazem. Chegando próximo aqui, chega aqui. Entrada de baixo. Tá chega, de chega cima, aqui entrada dentro. De cima, vai chegando moto. Tem que chegar aqui dentro. Corre mirando que eu entro. Union. Pensei que dava continuidade aqui. Eu vou cair! Eita, eita porra! Aí. Eu vou cair! Ai, caralho! Cuidado aí! Tropecei no senhor, doutor. Pô. Você acha que o cara pode ter corrido lá pra baixo? Pode ter descido escadaria ser, aqui, ó. Ser. Não vem nem a equipe tá pela escadaria. Aí, ó. Vai entrar pela entrada de cima. Tô com visual. Pega, só parar ela, pra parar ela. Vamos subir pra pegar ela, calma. Desembarcou da moto, desembarcou da moto, colocou a mão na cabeça. Correto, correto. Tá com a mão na cabeça aqui. Mano, o cara deve ter passado aqui. Porra, aí quebrou. Mais um na mão no barraco bomba. Mais o quê? Tem um cara aqui no barraco bomba. Tô abordar ela. Deve ser um cara aqui. Ele tá na mira, ele tá na mira, Copom. Meu Deus. O cara tinha cabelo azul ou GR Pai? Eu não consegui ver a cor do cabelo, Steve. Onde que ele tá? Onde que ele tá? Tá aqui, ó, delegado. Quem pode subir, Águia, pode subir. Calma aí, não tô enxergando nada, pô. Calma aí. Coloca ele pra rua, vagabundo aqui. Ele pra tá rua aqui, aí tá que aqui. Eu identifico ele. Calma, tá aí dentro? Tá ele aí, aí, tá aí. Achei, ele tava dentro da caixa d'água. Safado, acho que tava dentro da caixa d'água, pô. Eu olhei, acho que ele tava dentro da caixa d'água aqui em cima. Safado, vagabundo, tá dentro da caixa d'água, velho. Caralho, mano. É isso aí mesmo. Você consegue identificar, ó, se era ele que tava junto? Confirmou. Era ele, tava dentro da casa bomba. O mesmo aqui da moto tá alegando que é morador da comunidade. Pode estar tá liberando? Tem nada, tem tá nada com ele? Checa a moto. Deixa ele parado aqui até a gente acabar a operação. Deixa ele aqui. Positivo. Vai ficar aqui, vai querer passar a carro. De droga e arma aqui dentro, velho. Que é isso? Muita droga. Então, a moto aí dentro, a Steve. Casa caiu, hein, vagabundo. Caiu por quê? É, porque, né, irmão? Esse monte de armamento e droga aí, você vai conseguir explicar? Cuidado aí, rapaziada. Vocês estão chovendo de pessoa aí. Eu vou cair! Meu Deus, cara, calma aí, mano. Cuidado aí, pô. Calma aí, irmão. Qual que é o seu nome, irmão? Tem gente vai falar que não tava fazendo nada. Meu nome é Escadinha. É. Qual o nome? Escadinha. Olha quem tá aqui, irmão. Olha como o mundo é pequeno, Escadinha, PJL. Claro, pô. Sou dono daquela Maserati amarela. Exatamente. Aparentemente, dono desse armamento todo aqui, droga também, né? Não sou nada. Você não é nada, não, né, irmão? Tá fazendo o que aqui? Rapaz, você caiu no. Meu Deus. Que acabou de entrar na cidade, filho. Mete esse louco, não, pô. Quero ver quem é aquele outro cara lá. Mano, olha o tanto de droga que tem aqui, velho. Olha isso daqui, guys, ó. Várias drogas aqui, ó. Prensada, pesada. Olha isso aqui, ó. Quem tá lidando? Pezinho, cheio de armamento, aquele negócio que a gente coisou. E eles vão ter a senha desse baú, mano. Tem que ter. Olha, dinheiro pra caramba. Ah, joga esse dinheiro do chão mesmo. Que se dane, esse dinheiro aqui vai ser. Né, eu tenho que dar uma olhada ali pra ver se tinha alguma coisa escondida ali embaixo. Tem não. Tá tudo aí mesmo. Muito dinheiro. Escadinha PJL, olha só, hein. Tanta vez que a gente viu esse cara, né, durante a semana, agora tá sendo preso. Tem um aqui, ó. Quem? Tem um quê? Esse daqui é o da moto, É o da moto. E aí, cidadão, qual que é o seu nome? Chivitz, doutor. Qual que é o nome? Chivitz. Chivitz o quê? Beleza, você é o que aqui? Você é fogueteiro, soldado, o que você é? Vai meter esse louco pro meu lado, esse coletão aí, irmão? É proibido usar colete, ué? Ah, não, pô. Não, é super recomendado todo mundo usar colete. Ah, então. O que você tá coisando aí com a mão? É que eu recebi mensagem aqui. Que porra é essa? Entendi. Recebi mensagem. Dá uma revistada pra ver o que ele tem. Rapaz, a operação foi boa. O telefone na mão, bichão mesmo. Pô, qual que ele tem? O que ele tem? Tu é leigo mesmo. Não, e é boca suja ainda, é boca suja. Tá querendo tomar um sabão. Pouco por causa do barulho. Provavelmente esse rapaz que tava na casa bomba guardou armamento. Não vai ainda não, irmão. Fica tranquilo. Ele tava armado? Assim que ele não consegui ver a arma, assim que ele avistou a arma, ele correu pra casa bomba. Ele vai falar pra onde que ele guarda essa arma, tu acha que é de boa. Que armamento você tava na mão ali? Botou ali dentro? Negativo, acabei de entrar na cidade. Que negativo, irmão. O Águia viu você armado. Não mente esse papo, não. Tu cara. Viu o Águia, ele viu você armado, você entrou ali pra dentro e guardou a arma. Então pergunta pro Águia que roupa que eu tava. Porra, ele acabou de te identificar lá de cima, porra. Tá de sacanagem. Como que ele me identificou, pô? Acabei de entrar. Pô, o cara tá lá aí, ó. Ele tá de Águia, ele tá olhando pra lá, todo lá, pra lá e pra cá, irmão. Filho, não mete é a missão dele é olhar, você sabe não disso aí? Então,
pede ele pra descer aqui pra vir meio de perto. Porra, você tá me tirando, mano. Você quer falar o que, que eu tenho que fazer agora, porra? Tá todo errado, cara. Não, só tô falando. Porra, tá de brincadeira, velho. Vamos ter que dar um jeito aí de quebrar esse cofre que tá ali, hein. Alguma coisa pra quebrar o cofre lá. Não tem uma... Tem cofre aqui, a gente vai quebrar esse cofre, irmão. Eu não saio daqui enquanto não quebrar esse cofre. Vou ter que arrumar alguma coisa pra quebrar esse cofre aqui. Na real não é um cofre, né, velho? É um depósito que os caras botaram a senha aqui, ó. Pra pegar as armas aqui dentro. Ah, pois a gente, se a gente soubesse quem que é membro da facção. O cara tava aqui dentro, pô. Impossível que ele não é. O cara tava aqui dentro da ponte de arma, droga aqui, velho. Tem que ter. Não tem essa não. Pode se aproximando aqui, Copom. Não, quebra não, quebra. Moto, pode, moto. Por cima. Tá, parou, parou. Sim, tá voltando, tá dando, voltou. Tá dando meia volta. Positivo. Vagabundo veio aqui e deu meia volta. Achei que tá cheio de polícia. Tudo de carro aí, ó. Ele dá uma checada. Deixa eu dar uma olhada. Não é visual, não. O carro tá new, tá de boa. Ó, tô subindo aí, ó. Pela parte de... Baixo? Cima, cima, foi cima. Foi pra cima, foi pra cima. Tá. Positivo. Aborda, aborda. Foi pra parte de cima. Vou ajudar ali, vou ajudar ali. Tá na entrada da favela. Entrada robozão, da favela. Robozão é que eu quero. Tá na frente da mansão. Interceptar eu, hein. Robozão azul e branco, cara abordado. Mão na cabeça, mão na cabeça, mão na cabeça. Mão na cabeça, irmão. Já pega isso aí e já vou levar lá pra dentro. Qual que é o seu nome? Pedro Paulo. Porra, você é morador, vão lá dentro lá. Tem alguma coisa aí, irmão? Morador. Tem nada não, sou morador. Quer que leve a moto dele? Vamos lá, pode levar lá. Vambora, vambora. Aquele cara tava lá dentro, mano. Não tem. Porra. Tramosa faz sentido, né, velho? O cara dentro do lugar que tá cheio de droga e arma, o cara não saber como é que faz a parada ali, mano. Tá pela passagem de cima, ele tava, ele tava dormindo lá dentro. O quê? O quê? O quê? Tira a cara, tira a cara. Uma moto. Que? Tá dando a volta na favela, pela rua de cima. Rua de cima? Que? Abordado já. Pega. Pega a viatura e traz pra cá. Traz também pra cá. Traz pro meio aqui da favela aqui, ele. Junta os detalhes aí que os caras estão todos usando a mesma roupa, hein? Aparentemente os moradores aqui tem que comprar só um estilo de roupa. É. Pra tal gemando também isso daqui? Pode trazer tudo pra cá. Seu nome, irmão? Oi, doutor. Seu nome? Luiz Henrique. Rua que vem do Banco Central, o Águia toma conta aqui da aproximação. Luiz Henrique, doutor. Deu, cabelo trançadinho. Vai desembuchar de quem é aquela arma lá ou não? O senhor. Moto tá dando pior. É o quê? Pode chamar você de delegado? Pode chamar. Não, é isso aí não tem problema não. Você estava ali na casa, entendeu? Tava na casa onde tem droga, armamento, tudo. É porque eu tava. Vai ficar tudo nas suas costas, irmão. Isso aí. Não tem essa. Não tem esse papo ainda não, mano. Esquece esse negócio de mente, pô. Você tava dentro da casa, cheio de droga, cheio de dinheiro e cheio de arma. Tá me entendendo? E aí, vai segurar esse BO todo? Ué, fazer o quê, pô? Você pode falar quem é o dono, pô, se não é você, é alguém. Não sei de nada. Sabe de nada, né, então. Eu tô tranquilo, então. Ó, esse coldre na sua perna aí? É meu coldre. Você tem porte de arma, alguma coisa? Tá na sua porta. Na sua perna aí, pô. Então. Você tem porte, alguma coisa? Tenho, não. Tá, vamos ter que dar um jeito de quebrar aquelas caixas e tirar as armas de lá. Deixa eu ver se tá com a ferramenta aí. Mas eu só saio daqui quando tirar essas armas tudo aqui de dentro, velho. Só que a gente não pegou nenhuma marreta nem nada, velho. Que eu vou quebrar que eu vou levar aquelas armas, velho. Quero saber não, tio. Tô vendo as armas ali e não vou levar. Vambora, guys, vambora. Ô, Buriti do cabelo azul aí. Seu dia de sorte, hein? Vai andando aí pra frente aí. Eu vou ter que fazer uma coisa que eu não queria fazer. Chega aqui. Chega aqui, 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 meu filho. Eu tenho que fazer uma coisa que eu não queria fazer, cara. Vem cá, chega aqui. Ele tá botando terror no cara, tá ligado? A gente vai matar o cara, você é louco? Tirar o gema dele. Deixa eu subir aqui primeiro, pera aí. Tá. Tenta correr não, irmão. Tem um fuzilzinho aqui, né? Tá ligado? Sobe aí, irmão. Você vai fazer o seguinte agora. Vai, continua andando. Você que tava dormindo aqui dentro, vai, continua andando. Calma aí, calma. Bora. Abre essa caixa aqui pra mim. Aqui, ó. A caixa aqui. Consegue sim, você consegue sim. Você mete tá esse papo não, você mete tá o papo não. Não mete o louco não. Pega tudo que tá aí dentro dessa caixa aí. Não consigo. E me entrega. Você consegue. Consegue se você quer. Você tá com as mãos quebradas? Sua mão tá quebrada, irmão? Tu tava aqui, mano. Você é o vigia, caralho. Você tava vigiando aqui dentro, irmão. Irmão, a caixa tá na sua frente aqui, irmão. É só você pegar. Tem com isso não. Tem tudo a ver com você, irmão. Você tava na casa, irmão. Vai logo. Pega tudo que tá aí dentro e me entrega aí. Pega com a mão. Não tem essa. Você tá em cima, não mete esse papo pro nosso lado não, irmão. Alguém vai ter acesso. Ô, Steve, manda o...
Manda o de roupa branca aí, fazendo favor. Maravilha. Opa, tô levando. Deixa isso aí no canto aí. E fica piano aí. Pega essas armas que tá aí e me entrega. Ô, doutor, sempre eu pagar não tenho acesso, eu não tenho acesso. Você tem certeza, irmão? Tenho certeza, doutor, eu não tenho acesso a isso não. O cara acabou de falar que você é o cara que tem acesso aqui, irmão. É esse papo não. A chave tá contigo? Ô, oh, que chave comigo, doutor? Eu nem moro aqui, nem morar direito. Eu moro... Pô, você mora direito? Como que não mora direito? Nem morar direito, porque tipo assim, eu nem vim cá não, mano. Mas demora aqui, sai daqui, pô. Não, mas eu não tenho acesso aqui não, pô. Eu não sou de nada. O cara de falou ali, mano. Você que é o cara do quem acesso, falou? Vai logo, irmão. Eu não nada não. Vamos lá, vou perguntar pra ele. Falou não é você perguntar gerente, nada não. Ele falou que é você. Sim, ele falou que é você não. Que separa esses negócios aí tudo. Oh, preciso de um enxive da civil pra fazer um acompanhamento aqui. Não é eu não, doutor. Tô falando sério com você, pô. Não é você não. Então ele errou a cor da roupa. Quem era o cara então ali então? Ó, doutor. Calma aí. Não é você não, então, né? Vem cá, chega aqui, vai ficar do lado dele. Traz o de colete aí. A casa caiu, irmão. Vai. Caiu pra quem? Aqui, ó. Chega aqui, chega aqui, chega aqui. Fala tu. Os caras ali deu papo e falou que você que é o dono daqui de cima. Eu sou o dono? É tu. É tu que tá com a parada com a chave aí das caixas. Eu não vou pegar nada, irmão, tá ligado? Isso aqui não tem nada a ver comigo, certo? Vocês querem fazer o que vocês fazem aí, mete uma bala na minha cara, não vou dar nada pra vocês não, parça. Afasta e aí, é isso o bagulho. Esse cara tá achando que a gente é vagabundo, alguma coisa assim? É isso, né? Esse é o bagulho, mesmo, parça. Então, né? É isso mesmo, Gil. É isso afasta mesmo. Aí, galera. Guys, deixa eu tentar resolver lá que tá osso pra entrar naquilo lá, velho. Ah, velho, é osso. Eu tô vendo as paradas e não vou conseguir pegar, você vai ver. Deixa eu ver aqui. Olha isso daqui, no meio do nada, Deus. Olha isso daqui. Sim, é a mesinha que ele fica aí pesando, embalando e vendendo aqui na região, entendeu? Isso, no meio do nada, doutor. No meio do nada, a criançada tudo vendo essa desgraça. Exatamente, aí esse é o problema. Tô vendo, ó, os pezinhos aqui, ó. Ninguém trouxe uma molotov aí não, né, pra queimar esses troços. Pior que não. É quebra também. Ou a gente vai destruir isso aí tudo, levar tudo também, pode ficar tranquilo. Já era. 21, se tem alguma coisa na investigação lá? Na parte de trabalho lá, se tá vinculado a alguma coisa. 2168, deixa eu ver aqui. 2168. Eu tô com outra ideia. Deixa eu ver. Investigação. Nada investigação. Ocorrência. Nada também. Nada. Nada de investigação e nem ocorrência. Guys, vocês estão vendo profissão aqui? Isso aqui não pode levar pro RP, tá entendendo? Eu sei que vocês estão vendo aqui, é o membro PL, mas não alguma dá pra levar. Novidade? Não tem nada de investigação aqui. Só que pela atitude desse cara de cabelo azul aí, ele já demonstrou, primeiro que ele já tá dormindo aí, tomando conta do local. Olha tá? Só, o cara de cabelo azul falou pra ele, não entrega nada. Eu ouvi ele falando isso. Exatamente. Não entrega nada. Então ele sabe que esse cara sabe alguma coisa de cabelo branco. É, o problema é que ele avisou pro cara não entregar nada, ou seja, esse cara também sabe alguma coisa do cabelo branco. Tá tudo envolvido. Todo mundo ligado já. Tá todo mundo ligado, só tem que ver... Como é que a gente vai chegar aí, isso aí? Então provavelmente o de azul é a cabeça do esquema. Ah, eu já não sei. Ele tava tomando conta é da casa bomba, hein? É, foi tá surdo, irmão. Que eu passei com a águia a primeira vez, o de branco ficou olhando pro helicóptero e ele saiu correndo pra dentro. Foca no cara que tava dentro da casa, ele tava guardando... Qual que é o seu nome? Meu nome é Pedro Paulo. Pedro Paulo. Morador. Só morador? Aham, uhum. Minha moto tá aqui do lado, eu tava subindo o morro. Qual aí. Qual que é a sua moto? Vem cá. Me abordaram aí. Minha moto é essa aqui, ó. A R1000 aqui, ó, do lado aqui, ó. Azul, assim, ó. A R1000 azul, né? Bora lá na sua casa. Que não tem casa aqui, caralho. Você falou que mora aqui agora, porra. Falei não. Acho que falou, irmão. Você falou que tem casa aqui. Barulho de carro aí, ó. Sem visual ainda. Tô aqui na parte de trás. Tá na parte de na baixo. Na parte de baixo da favela. Próxima escadaria. Próxima escadaria. É o Corolla Prata. Corolla? Corolla é o que a gente quer, hein? Pode Corolla ser o... Tá indo pra baixo, tá seguindo pra baixo das mansões. Já, repai, vai lá, você consegue pegar atrás? Aí. Tenta passo pegar esse Corolla aí. Passou direto, passou direto. Não fica longe deles, não. Desceu sentido Banco Central em cima do meio. Nossa, eu quero ver o cara do Corolla, velho. Do lado deles. Se for que eu tô pensando que eu tenho um chefe do Corolla, lembra? Do chefe que usa Corolla? Bota. Você tá aqui na entrada da favela? Vamos ver, guys. Se for que eu tô pensando, esse cara pode ser o chefe daqui. Tá. Tem passagem, filho? Tem passagem. Qual que é o seu nome? 57, meu nome é Carlos. Esse daqui que tá desmaiado. Carlos né? O quê? Carlos Sheik. Qual que é o passaporte dele? O passaporte dele é 11. Vou dar uma chegada aqui. Acho que nem é esse cara, velho. Não tem nada dele ali. Trabalha com o quê, irmão? Eu fui mandado embora da mecânica, senhor. Correto, e tá vindo pra cá? Não, favela, você mora aqui? Pra comprar aqui.
Entendi, entendi. E você já veio aqui antes? Não, primeira vez. Eu caio na copa aqui, ó. Primeira vez você veio aqui, irmão? Sim, sim. Você vai entrar de Corolla dentro da favela primeira vez, irmão? Ela? Não vai participar pro meu lado não, porra. Quantas vezes você já entrou aqui dentro? Não tem problema não, porra. Entrar, qualquer um pode entrar, mano. Primeira vez. Não, não é primeira vez, irmão. Tem um que tá aqui de algema, tá com 20%. Hã? Primeira vez, é primeira vez. A pulsação dele aqui. É primeira vez, né? Sim, senhor. Pode que você não reconhece ninguém ali não, né? Não, não, senhor. Tranquilo. Vou esperar um tempo aí. Faz o seguinte, tem alguma equipe na rua agora? Tipo, em volta da favela aqui? Ou tá todo mundo aqui dentro? Tem o Águia. Não, o Águia não. Precisa de uma equipe pra buscar um galão de gasolina? Alguém consegue? Tô indo, tô indo, tô indo. Vamos lá buscar, vamos lá o... Resolver isso aqui lá, cara. Gente, White. Como é que é? Cara do caralho, pô. Busca lá fazendo favor rapidinho. Só um galão só. Pode pegar dois, que a gente tem uns locais pra queimar também. Pega dois galão ali, porque a gente tem três aqui, né? Pega, pode tirar isso daí, pode tirar isso aí pra levar, botar na viatura já isso aí. É o seguinte, você vai jogar, ó, aqui é o ponto que você vai começar e vai parar aqui na porta, entendeu? Então só, você vai passar jogando aqui, ó, no canto aqui. Você vai jogar aqui, gasolina, vai jogar aqui. Vai jogar aqui, ó, fazendo essa volta. E vai parar aqui, ó. Aqui nesse negócio de armas aqui, ó, jogar tudo na arma. Positivo. Vai derreter tudo isso aí. Calma, calma aí. Quem é que tá indo comprar o galão de combustível, hein? Já comprou e já tá atacando. Não. Vai, calma, cara, calma, calma, tá. Segura. Ah. Segura. Não consigo. Precisa comprar, não? Tem um aqui, compra mais um. Calma aí. Passa na loja lá de materiais e compra um pé de cabra aí, faz favor. O cara acha que é engraçadão. O galão de gasolina, então, não vai precisar, não. Não, negativo. Vai... Segura esse galão aí. Positivo, tamo chegando lá na loja de ferramentas. Quando ele falou que daqui a gente não pega nada, ele se entregou ali. Vamos arrombar essa porra. Eles se entregaram um monte. Cadê? Tá com o galão aí? Cheguei. Civil que colocou. Pelo menos uma coisa a gente vai queimar nessa porra. Chega aqui. Algemar dentro da viatura. Minha mãe do céu, que isso, velho? Tomar alguma coisa aqui que senão ele vai cair também. Porra. Quem? Pode trazer aí. Traz um ou dois pés de cabra aí, mano. Tá, a gente só vai queimar uma parada que tá aqui atrás aqui. Quer ser ele? Vem cá. Ô, Barba, não precisa mesmo? Tá com um fuzil na mão aqui. Galão, certeza? Caralho. Não, galão não precisa não. Já tem um aqui. Não precisa não. Vou tacar fogo nisso aqui. Toca só aqui pra não pegar fogo no mato verde, vai, só aí. Joga aí. Aí, joga em volta. Tenta subir em cima e tacar em cima também. Não, tá de boa, tá de boa. Agora pode acender, pode dar um disparo aí. Pode dar um disparo aqui, pode ficar tranquilo. Aí. Tira. Não, é nosso. Pronto. Ah, cara do caralho, pega fogo nisso aí, mano. Pronto. Já era. Correto. Tá bom, já pegou foguinho já. Já queimou. Fez um foguinho de merda do caralho, mas pegou fogo, tá bom, velho. Conseguiu advogado? Os caras vão pegar. É o quê? Conseguiu advogado? Não, ele vai pegar o pé de cabra lá, vai tirar aquilo lá. Pode deixar o careca lá. Vai levar o rapaz de colete não tava com fogo, doutor, nem você. Quer fazer as ondas? Arromba aí, doutor. Então me dá aí, me dá aí o pé de cabra aí. É, bem melhor, pra não voar a coisa. Aqui, cadê, cara, o pé de cabra aqui? Vai. Agora sim, guys. A gente vai abrir essa porra aí, mano. Vai o caralho, mano. O delegado vai. Aí. Vai te afastar aqui, afasta aí. Vai afastar aí, pode afastar aí que eu vou quebrando ali e depois a gente vai levar nas armas. Pra cá do caralho, tio. Aí, porra, agora sim, mano. Aí. Pronto. Caralho, mano, o negócio é duro aqui, hein. Aqui, quebra. Aí, ó, os caras torcendo. Aí, ó. Os caras bichos da porra, velho. Vambora. Aqui, caralho. Vai quebrar o quê, irmão? Vou quebrar até a parede dessa porra. Ah, é, estou dando raiva nisso aqui, ó. Nada. Que isso, porra? Estou só quebrando as paradas aqui, velho. Cuidado aí, irmão. Já quebrei bastante aqui, hein. Moto se aproximando aí, Águia. Negativo, tá ali. Aí. Onde? Quebrando tudo aqui, guys. Tem que quebrar os feixes tudo aqui, mano. Mais alguém com chip lá.
Capitão Souza, vai lá, vai lá, vai lá. Desceram os dois da moto. Não, tem mais dois aqui, calma, calma aí. Aonde? Não, tem mais dois aqui, calma. Positivo. Nada, a gente vai tirar isso aqui tudo, cara. Um pouquinho aqui, tá aí, ó. Dois na moto do iFood. Pronto, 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 olha lá. Pergunta pra ele, pronto. Vem lá, Lido, vê se abriu lá. Sobe um pouco a água. Dá uma olhada aqui, deixa eu ver. Aê, caralho. Aê, nossa, aê, olha isso aqui, boa, mano. Aí, delegado. Que isso, rapaz. Aê. Tem muita coisa aí, tira uma foto, delegado. Bastante coisa, cara. Sinto que alguém que não, isso, isso, cara? Deixa eu ver um negócio aqui. Pronto, pé de cara, mano. C4. Oi, ó, tem C4, tem colete. Ô, doutor, você vai matar de ansiedade aqui, doutor. Ó, tô falando, ó. Tem C4, vamos tem colete, tem Glock, tem Glock, tem serra, tem 163. Eu não sei se. Eita, caralho! Cuidado aí, velho. Que vai isso, mano? Não é munição, não, velho. É munição. Será que é munição? É, munição, munição. É porque. Ele tá muito lá no fundo da caixa, não dá pra ver aqui ainda, não. Calma aí. Tem droga também. Que isso? Blindado, né? Tem que blindado, blindadão, né? Tem os fuzil estão tudo lá, tá ali, os fuzil. Tem quantos fuzil? Muita coisa, muita coisa. É, tem isso aí tudo, o fuzil que você tá vendo aí. Caraca, caralho. Vamos fazer assim, vamos dar, vamos lá na DP lá ver se aquele blindado lá tem quanto tempo. Você quer que pegue o blindado lá, delegado, pra carregar tudo? É, pode, pode ir lá. Vamos só lá, ele, né? Não tem o caminhão buscar. Não, tem que ser ele, né? Pode ser, pode ser. A gente vai buscar o. A gente vai buscar o blindado lá, tranquilo? De boa, dá pra, acho que dá pra levar com o blindado aquilo ali. Pode ser, calma aí, calma aí. É o seguinte, guys, ó, a gente vai pegar tudo aqui, vai botar tudo dentro do blindado agora, velho. Calma aí, deixa eu pegar tudo que tem aqui, mano. Vou pegar isso aqui, vou pegar tudo, ó. Vou pegar isso aqui também, não sei o que que é isso aqui. Cadê? Tem mais alguma coisa? Que tem que pegar bastante de peso aqui. Vou pegar isso aqui também, composto. Vambora, vambora, vazinho, vazinho, pegamos pegou tudo. Pegou tudo, pegou tudo. Cadê? Os que tá aqui no chão aqui, ó, tem que pegar no chão aqui também. Os combustíveis aqui, é mesmo, é mesmo. Pega tudo que tiver aí no chão, vou pegar tudo. Tem que dar licença aqui, não pode dar pra com gente perto, é... Tá, vai pegando tudo aí, tem várias coisas aí. Deixa eu botar no carro aqui. Cara, já botar dentro daquele carrão ali, guys. Vambora, vambora, mano. Conseguimos com um pé de cabra. Ainda bem que alguém teve ideia ali, né, velho. Pô, o negócio de madeira eu não vou abrir. Caralho, que não, né, velho. Pé de cabra, tio. Cadê a altura, delegado? Já foi. O 4 tem 50 quilos. É o quê? Que já foi já o peso, já. Todo? Aham. Ah, tá comigo aqui. Mais uma viatura da Cepol ali na entrada da comunidade. Quer que eu vou buscar lá? Deixa eu ver, tem que botar. Tem... Acho que dá pra colocar aqui na nossa aqui, deixa eu ver. É, vai botar na viatura. Mais uma agora. Lá, né? Tudo ok, tudo ok, ó. Já coloquei aqui na nossa viatura também. Foi colocado no blindado. Blindado tá cheio. Tem uma viatura lá embaixo, se não me engano. Alguém tá com mais material pra poder colocar em algum lugar? Bom, o baú tá vazio, já pegamos tudo, todo mundo já tá. Que tem que ser levado, já tá aqui. Cadê? Rapaz aqui. O Bob, a nossa VTR não tá aqui mais não, viu? Tem um cara, tem uma moto que tá dentro da borracharia ali que tá clonada. Tem que levar também. Positivo. Deixa eu ver se tem alguma coisa mais. Tem uma R1250 aqui. Dá uma olhada de quem é essa moto aí. Já é o Sola Biuseriano. Sei lá. Tá, mano, mas aí que tá, ele não vai entregar. Ele é daqui do local, pode ficar tranquilo. A gente vai continuar investigando ele aqui. Ô, delegado, quer auxílio pra conduzir uma blindada até a DP pra vocês conduzirem o mesmo metro ao presídio? É, a gente vai até na DP da Civil ali e dali a gente vai preencher algumas coisas pra fechar ali. Quem abriu, pra fechar a parte de trás ali. Cadê a outra viatura aqui da Civil? Vambora, vambora, guys, vamos sair daqui do local. Aê, vambora, pode ir, pode ir. Tamo indo. Mãe do céu. Minha mãe, isso vai dar ruim. Ô, dá uma parada. Ô, do blindado, para aí, velho. Minha mãe do céu. Ô, troca o motorista aí, vai ter que trocar o motorista aí. Do blindado aí, pelo amor de Deus. Qual DP, ô delegado, é de cima ou de baixo? É de baixo. Tá preso aí o carro, é? Positivo. Como assim? Acho que enroscou no portão. Tá. Calma aí, a gente vai dar uma encostadinha pra você, calma aí, fica aí. Encostadinha. É só reparar que volta. Encostadinho. Ele tá preso no muro. Aê, calma aí. No muro. Calma aí, tá preso no muro, vai dar uma encostadinha. Empurrar, calma. É, a gente vai dar uma empurradinha, calma. Ô senhor, isso aqui embaixo é mais apertado ainda, hein? Na descidinha. Nossa, né? Vai ser difícil esse carro descer, hein, guys? Olha o problema, mano. Ixi, esse é o problema.
Qualquer coisa que eu posso tem dois pneus aqui, uma barricada de pneus aqui que é bem estreita, viu? Acho que não vai passar, não. Aí, uma BR já é apertadinha já. Nossa, isso vai dar ruim, velho. Esse carro não vai passar. Bem devagarinho aqui, ó. Talvez passe. Dá sim. Passa sim. Passou. Aí, caralho. Aí, mano, que operação, hein, mano. Tira flex, ligado. Cê é louco, velho. Ah, isso aí, mano, aí, ó. Fizemos a operação que a gente falou que ia fazer na favela. Conseguimos pegar a informação no vídeo. Foi tudo certinho ali, guys. O problema era o seguinte, deixa eu explicar já no final do vídeo. Pra gente ter acesso ali ao local, a gente tava vendo as paradas tudo. Só que a gente tinha que ter acesso ao baú, mano. E o baú é aquele localzinho ali da onde tava as armas. Então a gente começou a pressar o cara. Ele soltou uma que falou pro cara, ó, não fala nada não. Ou seja, tinha alguma coisa ali. O que que coisa o careca viu? Vamos comprar pé de cabra. Com pé de cabra você quebra as fechaduras. Foi o que foi feito. Pegou o pé de cabra, quebrou as fechaduras lá das armas e conseguimos ter acesso. É, nada melhor do que fechar na sexta-feira assim, hein? Lzinho em cima, condução do mesmo. Dono do armamento. Por que que é o dono? Tava lá, irmão. Tava na casa, tava cuidando. Não tem essa, filho. B.O. é dele. Quer abrir a boca, o B.O. é dele. E ele mandou ali agora, guys, no finalzinho. Não sei se vocês conseguiram ouvir. Que isso? Ele mandou no finalzinho ali que não é, a gente não conseguiu pegar nem 30%, tá ligado? Do que a gente pegou agora. Ou seja, aquela favela tá cheia de coisa ainda. A gente vai conseguir o mandado com o juiz pra verificar a casa dele. A casa dele, veículo, essas coisas. Mas a gente vai atrás, vai ver essa favela aí. A gente vai atrás de tudo, irmão. Uma por uma. Pode desembarcar. Aí. Vambora. Vamos botar. Vamos pegar as coisas aqui. Tá aqui, tem coisa aqui. Pegando aqui as coisas. Vai fechar a rua da DP? Quer ajuda pra levar pra DP ou delegado? Essa quadra aí. Vamos. O carro. Tá lá embaixo, né? O blindado? Blindado tá na garagem aqui atrás. Positivo. Tá. Vamos. A civil aí, vamos pegando lá e vamos botar aqui na. No baú aqui. Quem colocou o cidadão aqui no blindado? Foi eu. Eu vou aí, um segundo. Vamos deixar com o pessoal pra terminar aí, pra botar a pena nele, essas positivo, coisas. Positivo. Fala com eles aí. Valeu aí. Bom trabalho. Você cuida dessa situação aí? Que é CL. É, os crimes dele ali são quais? Como São todos, velho. São de. Formação de quadrilha, tráfico de droga, posse ilegal de arma. Tinha arma lá dentro? Tinha 8 pistolas. Tráfico de armas. Tinha munição de AK de também. Desacato. Deixa eu anotar. Tá. Nossa, teve isso tudo, guys. Ele vai ser preso por tudo isso, mano. Deixa eles passando ali. É o seguinte, espero que você tenha gostado do vídeo. Foi uma invasão muito boa aí, mano. Deixa o like se você não deixou ainda, mano. Tá acabando o vídeo aí, seu trouxa, dedo cansado. E se inscreve no canal, demorou? Quase chegando a 300k. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Espero que você tenha gostado. Até semana que vem. Fui.